Olá, eu sou Gal Posidônio, seja muito bem-vindo aqui no canal. Gal Posidônio, inscreva-se. Então, minha gente, como vocês já viram no título, esse vídeo aqui é pra passar o roteiro da sua festa de 15 anos. E te digo que esse aqui é o melhor roteiro a ser seguido, tá bom? Esse roteiro que eu vou passar pra você vai ser um roteiro muito bom. Vai ser o roteiro ideal pra sua festa, que vai agradar você e vai agradar os seus convidados também. Esse roteiro vai deixar sua festa super organizada e o tempo de cada coisa muito bom também. Gente, além de explicar o roteiro, eu vou colocar aqui na tela também algumas imagens que vão ilustrar melhor o que eu estou falando, que vai ficar mais fácil de você entender, tá bom? Aqui está o caderninho com o nosso roteiro todo anotado e é o que eu vou passar pra vocês agora. Deixa eu falar uma coisa pra vocês também. Aqui no canal nós não temos só esse vídeo referente à festa de 15 anos. Aqui no canal tem mais de dois vídeos referentes à festa de 15 anos. O primeiro vídeo é o videoclipe da minha festa de 15 anos e o segundo vídeo é pra você saber tudo que você precisa pra montar a sua festa de 15 anos. Desde os convites, os trajes, o tema, até as lembrancinhas, tá bom? Então tá bem organizado, tá tudo bem certinho. Eles estão bem organizados e eu vou deixar o link deles bem aqui na descrição, tá bom? Depois desse vídeo aqui, você passa lá pra assistir mais esses dois, porque eles estão maravilhosos. Recepção. É a primeira coisa que a gente vai falar a respeito do roteiro da sua festa de 15 anos, tá bom? O mais indicado e o mais elegante de se fazer é você receber os convidados com os seus pais, tá bom? Então, na frente do salão, na entrada da festa, você vai estar recebendo os convidados acompanhado dos seus pais. Esse é o momento em que vocês têm pra falar com os convidados, pra abraçar os convidados, pra desejar o sejam bem-vindos à minha festa de 15 anos. E além do mais, esse também é um momento muito bom pra você tirar foto com os convidados, com seus amigos, tirar foto lá na mesa com todo mundo, tirar foto na mesa de bolo, enfim. Esse é um momento pra fotos com os convidados também. E isso deve durar em torno de 1h30. Mas por que, Gal, 1h30? 1h30 pra dar tempo de todo mundo chegar e todo mundo acompanhar toda a sua festa, tá bom? Segundo passo é a cerimônia. O que você vai fazer, debutante linda? Essa é a hora em que você sobe pro camarim pra trocar de roupa, né? Esse momento é o grande ápice da noite. É aquele momento mais esperado por todo mundo. Que é o momento em que a debutante vai aparecer toda linda, maravilhosa. Algumas dicas para esses momentos são valsa. Valsa com os pais, familiares, príncipe. Mas lembrando que tudo isso é opcional. Além disso, pode haver também retrospectivas, homenagens, trocas de sapatos. Tudo isso deve durar dentro de 1 hora e nada mais que isso. Pelo amor de Deus. Depois de todo o cerimonial, vem a hora do seu parabéns. Então, gente, esse é um momento muito bom pra ser os seus parabéns, tá bom? Depois de todo o cerimonial, vem os parabéns. Depois que acontecer os seus parabéns e que o bolo for começar a ser servido, você, debutante, volta pro seu camarim pra colocar o seu traje de balada, tá bom? Como seria o meu traje de balada, Gal? Seu traje de balada seria mais ou menos o quê? Um vestido curto, porque aquele vestido longo, às vezes, você pode tirar aquela parte grande e vira um vestido curto. Ou você pode também optar por um look diferente, como exemplo, esse daqui que tá na tela, tá bom? E novamente, tem o momento ápice, que é a sua chegada pra balada. Então, o ápice da balada vai ser a sua chegada. Você pode chegar acompanhado de amigos, de animadores, dançarinos, robôled. Você que escolhe aí o que for mais viável pra você, o que você acha mais interessante, é o que você vai usar, tá bom? Nesse momento, algumas aniversariantes também optam por entregar rasteirinha, sandália. Se sua lembrancinha foi isso, você já pode entregar nessa hora, tá bom? Até porque tem algumas pessoas que já estão indo embora no momento da balada, né? Então, se for da sua vontade, você pode sim tá entregando rasteirinhas pras meninas, que as meninas vão amar na hora. Ai, meu Deus, vou tirar uma salto aqui e botar a rasteirinha que eu ganhei. Então, muita gente vai gostar. E além disso, você também pode entregar lanchinhos, porque quem é que não gosta desses mimos, né? Então, enquanto a pessoa tá lá curtindo, tá comendo um lanchinho, alguma coisinha gelada também cai bem. Então, você pode entregar rasteirinhas, sandálias e alguns lanchinhos durante esse tempo, tá bom? E essa também acaba sendo a hora de você entregar as lembrancinhas, porque como eu falei, muita gente tá indo embora nesse momento. Então o interessante é que você coloque uma mesa perto da saída com as suas lembrancinhas, pra que quando as pessoas forem indo embora, ah tá, tô cansada, já tô indo embora do balado, aí vai embora, tem a lembrancinha na porta pra que todos os convidados peguem a lembrancinha. Então eu acho muito interessante a ideia de você colocar a sua mesinha, colocar as lembrancinhas perto da saída, porque quando a pessoa sai, a pessoa pega a sua lembrancinha que você preparou com muito amor e muito.
muito carinho. É que a ideia de lembrancinha, ideias de comida, enfim, eu tenho um vídeo pra isso e o link dele tá bem aqui na minha descrição. O título do vídeo é tudo que você precisa saber para a sua festa de 15 anos. E não é mentira, gente, nesse vídeo tem absolutamente tudo, os pés na cabeça. Não falta nada nesse vídeo, tá bom? Então se você quiser alguma dica extra, se quiser alguma ideia, clica nesse vídeo aí embaixo que eu tô te dando muitas dicas de lembrancinha, comida, tema, tudo, gente. Tudo mesmo. Nesse vídeo tem tudo. Então se você tá com dúvida do que dá, se você não tem muita criatividade, assiste esse meu vídeo aí, que o link tá bem aqui embaixo, vai ser só sucesso, tá bom? Você vai gostar, porque tem tudo. E o nosso roteiro se encerra por aqui. Espero ter te ajudado de alguma forma. Espero que você consiga montar a sua festa da maneira mais legal e mais divertida possível, tá bom? Se quiser me mandar fotinhas da sua festa, que você pegou alguma ajuda minha, você pode me mandar lá no meu Instagram, que é gal_posidone. Se te ajudou de alguma forma, deixa aqui o like. E não esquece que aqui embaixo, na descrição, tem mais 2 vídeos pra te dar mais ideia, pra clarear mais a sua mente, pra você conseguir fazer a sua festa e sair agradando todo mundo, inclusive você, bebê. Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal, compartilha esse vídeo com a sua tia, com a sua mãe, alguém pra te ajudar, pra te aconselhar, ou então alguma amiga sua que vai fazer a festa, enfim. Compartilha muito o canal com alguém, tá bom? Se quiser mais vídeos assim, me diz aqui embaixo. E é isso. Até mais. Tchau, tchau.